fazer alguma coisa, falar aqui. A gente tem que ganhar esses lanches. Vamos lá provocar, Velma. Velminha! Ai, Vanessa, você sabe receber as pessoas, né? Esse seu cafezinho com esse bolinho com goiabada, que delícia. Ai, eu também... Foi bom, né? Você já comeu metade do bolo. Já comi metade do bolo, Vanessa. Se deixar aqui, ó, a gente vai conversando, eu vou comendo. Esse bolo é muito bom, um cafezinho. E você sabe que eu sou muito habilidosa, né? Eu faço um bolinho Habilidosa desses. pra comer, né, Velma? Eu sou habilidosa, eu sou tranquila, eu sou uma pessoa equilibrada, silenciosa. Silenciosa, Velma. Silenciosa, Vanessa. Essa Velma não conheço. Você não me acha silenciosa não, Vanessa? Você é a pessoa mais tagarela que existe na face da Terra. Você acha, Vanessa? Acho. Não consigo Que desligar uma isso? ligação quando eu tô falando com você. Meu Deus do céu, eu nunca reparei isso não, eu achei que eu era silenciosa. Eu não tô acreditando no que eu tô ouvindo. Por que você não faz um desafio sem falar por 6 horas? E se você perder, você tem que pagar um lanche pra gente. Ih, Velma, ali colocaram uma emboscada. Desafio aceito, eu aceito. Eu vou provar pra vocês que eu também sou silenciosa. Tá, comece agora! Não, deixa eu só esclarecer aqui. As regras. Se eu conseguir, vocês que vão pagar o lanche? Não. Tá bom, a gente paga. Vocês vão pagar o lanche? Se eu Vai. perder, eu pago. Eu mas- pago, eu pago. Você paga o lanche, Vanessa? Ah, então Eu quero ver a Velma desafio 6 aceito. horas sem falar nada. Então tá, fala aí, o que eu não posso, o que eu posso e o que eu não posso fazer? Tem as regras. Isso. Não pode falar, não pode sussurrar, não pode escrever, nem usar o celular e nem rir alto. Se você rir alto, você tá desclassificado. Nem fazer nenhum barulho, menos espirrar e... Combinado? Ai, vamos ter uns minutos de paz. E ela vai comprar a gente um lanche de graça. Porque ela não vai se aguentar? Ela não vai se aguentar. Não, mas qual a sua cor preferida? Velma, você usa peruca? Velma Só eu. usa peruca. Velma usa peruca. Vamos a peruca, vamos a peruca, vamos a peruca. Letícia, pode provocar a Velma pra ela fazer alguma coisa, falar aqui. A gente tem que ganhar esses lanches. Vamos lá provocar a Velma. Velminha! Ô Letícia, você sabe que quem toma muito café fica muito exagerada, né? Ai, Velma, você dizer que você é silenciosa. Quando você faz um comentário, parece até um podcast. Tanto que você fala. Você mesma, Velma Nelma. Tá agoniada, Velma Nelma? Só se passaram 40 segundos, Velma Nelma. Tô brincando. Se passaram 10 minutos, Velma Nelma. E aí, meninas? Será que a gente ganha mesmo o lanche? Você acha que a Velma vai conseguir resistir por 6 horas com o bico fechado? Imagina se a gente só fez isso pra Velma. Eita, Velma, tão no seu pé, hein? Elas querem um lanchinho, Velma. Dá um susto nela. Aí. Ela vai gritar. Boa ideia. Que foi, Velma? A Velma tá desesperada. Você quer cantar? Ah, já sei, Letícia. Ela quer cantar. Acho que ela seria uma boa cantora. Ah, ela quer dançar. Fazer uma dança de tic-tac, Velma? Ser influência fitness. Quer pular na piscina. Mas Velma, você não pode, que sua peruca vai cair. Já sei.
dia! Velma, se você pudesse falar uma coisa agora, o que você diria? Gente, sabia que a Velma já tentou parar de tomar café? Ela já tomou tanto café que ela teve uma diarreia explosiva. Ah, a Velma riu, ó. Perdeu. Perdeu! A Velma perdeu! Não, ainda tá valendo. Ela não riu. Foi muito alto não que ela riu. Foi só um pouquinho. A gente nunca disse que tinha uma vez que a Velma fez cirurgia plástica e quando ela tava no hospital na cama, eu sei que a peruca dela caiu no meio do negócio quando eu tava zoando. A gente vai ter que fazer alguma coisa que senão a gente vai perder. Ó, na hora que ela mentira pra ela tentar falar. Ela não gosta de ser youtuber. Ela não gosta de falar e ela já tentou roubar a nossa placa do YouTube uma vez. Ela tá quase falando, vamos provocar mais. Eu vi que a Velma tem uma coleção de peruca. Tá quase funcionando. Ela enjoou dos lanches do McDonald's e ela é amigos com o palhaço malvadão. Amigos com o palhaço não, eu acho que ela é apaixonada pelo um palhaço malvadão. Que risada, que ela ri alto pra caramba, ela não vai se aguentar. O que o café falou pro açúcar? O que, Velma? Fala! Sem você eu ficaria amargo. Velma. Gente, eu só vou falar uma coisa rapidinho. Sim, Velma, o que você falou? Gente, socorro! Ei, ela riu! Tá funcionando, a gente tem que fazer mais piada. Vai no banheiro. Você perdeu! Meninas, só pensar de uma coisa, Vanessa. Até prefiro perder, pago o lanche, não sei o que. Olha que agonia. Eu tenho tanta coisa pra falar. Tem um monte de coisa que eu queria esclarecer que vocês falaram ali. Gente, esse negócio de ficar quieta não é comigo. Tá, vamos sentar. Não quero mais saber de desafio sem falar, Vanessa. Coisa de É doido. tortura, né, Velma, pra você? Vanessa, mas por pouco eu não consegui. Fala a verdade. Foi, você perdeu no último minuto, pra Ai, ser Vanessa. sincera. Ó, meu coração tá aqui, ó. Tu ainda. Meninas, ó, essas meninas também. Que Foi susto, divertido. Tinha hora que eu tinha vontade de rir. Meninas, aquela hora eu tava pedindo café e vocês trouxeram água. Eu acabei bebendo. Mas né, elas Vanessa? sabiam, Velma. Elas só estavam tentando fazer você. Menina, tá vendo? Porque eu sei essa menina ser um esperto. Eu tava fazendo, ó, o gesto direitinho, Vanessa. Mas foi e trouxe água. Ia, mas só que como a gente quis fazer você falar. Ai, gente, eu tô nervosa aqui. Então perdi. Perdeu. Perdi. Vou ter que pagar o lanche. Achei que eu ia ganhar o lanche. Ai, Vanessa, olha, mas vou te falar, hein? Difícil assim. Olha, nem eu sabia que eu falava tanto. Nem se você não sabia, não, Velma? Não sabia não, que eu vou falando assim, pra mim é natural. Que eu gosto o quê? De me expressar, de falar. E tem gente que gosta de mim desse jeitinho mesmo que eu sou. Ah, então vamos. Vamos pro lanche. Bora. Agora eu tenho que pagar esse lanche, gente. Ai, meu Deus do céu, por pouco. Por pouco, vocês são muito boas, hein? Mas ó, chega de desafio. E vocês aí?
Conseguiriam ficar 6 horas sem falar? Velma Nelma não é desse perfil. Eu gosto mesmo de falar, de conversar, então comenta aí. Que ela fala assim? Eu gosto. Eu gosto de o quê? Movimento. Então escreve aí nos comentários. Gostou desse desafio? Tava torcendo por mim? Por pouco eu não ganhei, galera. Ó, beijos e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Ai, que bom!